Fala rapaziada, beleza? Estamos aqui para mais um vídeo. Desta vez eu vou testar aqui o Need for Speed Carbon, né? Um jogo bem antigo aí e bem nostálgico também. Eu tenho certeza que muita gente já jogou. E vamos ver como que ele vai rodar, né? Bora! Bom rapaziada, caímos aqui na gameplay. Podem ver, tá rodando liso, né? Também, né? Se não rodar liso, isso aqui é pra parar. Agora faz muitos anos que eu não jogo esse jogo, hein? Muitos anos mesmo. Jogo extremamente nostálgico, infelizmente ele não tem a resolução 1080p, né? Só que ele era para monitor quadrado, né? Um jogo de 2006 também, né? Como vocês podem ver, tá rodando tranquilamente aí, pra você que gosta de um jogo bem nostálgico, né? Meio óbvio que ia rodar, mas é legal também, não só tá testando, fazendo uma gameplay aqui também, né? Need for Speed Carbon, né? Eu gosto muito desse jogo. Talvez até traga aqui pro canal, zerando ele. Nossa senhora, mas eu sou ruim, hein? Ih. Tô achando que é a Fórmula 1. Tô louco, cara. Pegar aquele cara ali. Ah, peguei. Tchau. Um jogo realmente bem nostálgico mesmo, né? Como que solta nitro? Tá dizendo que eu tenho nitro, né? Nossa. Tamo indo bem, hein? Tamo indo bem, tamo indo bem. Nossa. Ah, só foi eu falar. Nossa, perdendo no finalzinho, que abalo. Que abalo. Bom, era basicamente isso que eu queria mostrar pra vocês. Vocês podem ver, rodou tranquilamente. Aí o Need for Speed Carbon, né? Esse foi um vídeo menos, um pouquinho mais curto, né? Mas é basicamente para mostrar para vocês aí um jogo antigo, né? Talvez nem todo mundo deve conhecer, mas eu sei que uma galera conhece. Need for Speed Carbon faz parte da infância de muita gente aí. É um excelente jogo. Se você quiser jogar aí, pode rodar. Pode jogar que vai rodar tranquilamente. Bom, este foi o vídeo, espero aí que vocês tenham gostado. Se você gostou aí, já deixa aí o seu like, se inscreva aqui no canal que é muito importante e ative o sininho. É isso aí, rapaziada, valeu e falou, tchau, tchau.